vou mostrar o Yuji zerando Minecraft. Depois de vários anos jogando, finalmente ele zerou e matou o monstro. Minecraft zerado, olha lá. O que você fez? Você acabou de matar um dragão? Foi. Acabou de matar o dragão e apareceu isso? Aham. Mr. X. É, gente, acabou o Minecraft. Agora não tem nem de entrar e ver a casinha dele. Perdeu tudo, vai ter que começar tudo de novo. Sei lá. Será que precisa? Sei. E vai demorar essas letrinhas. Deixa elas passar tudo, que aí você vê se tem gente entrando na sua casinha de novo. O que tá escrito aí? Coisa à toa. Tipo o quê? Coisa à toa. O que esse player sonhou? Vó, gerei. Não, chega, gente, tá bom. Só pra mostrar que isso aqui é o fim do Minecraft. Agora eu vou começar de novo. Tchau.